descendo. Vamos continuar descendo. Maravilha. Nate, vai. Droga. Meu Deus. Saiam da frente. Atropela ninguém. Não. Precisamos continuar descendo. Podemos voltar para essa cidade. Mais uma para a lista. Ah. Opa, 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 cuidado. Sério? Você tá com uma 4x4, dá a volta. Precisamos continuar descendo. Quero ver o caminhão passar ali. Ah, qual é? Para a direita, para a direita. Espera, espera. Fica frio, deixa comigo. Deixa comigo, deixa comigo. Eu não gosto disso. Meu Deus. Estamos perto. Vamos procurar o Sam. Ei, acho que é ele. Olha lá. Se segura! O que acha que eu tava fazendo? Como chegamos até ele? Eu sei lá. Continua seguindo o comboio. Cara, não mandaram gente suficiente atrás de nós? Olha, estamos vivos. Não, acho que não. Sacanagem?
preciso do seu veículo. Impossível de sobreviver depois disso. Por que arriscar? Isso não é bom. Já sei. Sim. Vamos sair daqui.